Felicidade, muitos anos de vida, parabéns. Mulher é tudo. Dada. E como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, Xingu, Mirela, Mirela. Faz o pedido, faz o pedido. Faz o pedido. Mas não conta pra nós. De ano, fala, eu vou passar de ano. Vou passar de ano? Todo mundo vai passar. Vai. Vai logo. Eu vou Nossa comprar um, a vó pra comprar um patins. Vai. Tá bom, vai. Vai acender de novo, filho. Não vai. Vai. Ô, Maria, tem que acender 6 vezes. É. Não.